problema se a casa tivesse com água. É que eu gosto de nadar. Eu não vi nadar. Gente, eu vou pular corda. Pulando a água. Com certeza está me procurando. Ui! Eu vou pular corda na água. Sai, mãe, sai! Vaza, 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 vaza! Ah, cara, eu sou muito devagar, ela é muito mais rápida que eu! Que moleque! Eu não vou molhar minha câmera porque eu ainda treino. Esse jogo, essa carniça de jogo é mais difícil que Eu te odeio. Meu cabelo tá hidratadinho, ela molhou a minha amiga. Eu cuidei todas as minhas famílias.